Graça e paz. Graça e paz, amigos da parte de Deus. Que Deus abençoe as nossas vidas. Amigos, amigas, que a bênção de Deus, que a palavra de Deus venha sobre a você, sobre o teu lar, sobre a tua família, sobre a tua vida. Que Deus te abençoe. Você, ouvinte assíduo da palavra de Deus, católico, evangélico, livres pensadores. Você que não tem nenhum credo religioso, que Deus abençoe. Mais um podcast de áudio, uma expressão de fé, uma palavra de Deus para o teu coração, na noite desse dia. Pregamos Jesus, propagamos a palavra de Deus, porque Jesus disse: ide e pregai o meu evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crer já está condenado. Palavra de Deus. Apocalipse, capítulo 3, versículo 8. Conheço as tuas obras, e eis que tenho posto diante de ti uma porta aberta, a qual ninguém pode fechar. Que tens pouca força, entretanto guardaste a palavra, e não negaste o meu nome. Eis que farei que alguns dos que são da sinagoga de Satanás, desses que a si mesmos se declaram judeus e não são, mas mentem, eis que os farei vir e prostrar-se aos teus pés, e conhecer que eu te amei, para que saibam que eu te amo. Porquanto guardaste a palavra da minha perseverança, e também eu te guardarei na hora da aprovação, que há de vir sobre todo mundo, para experimentar os que habitam na terra. Venho sem demora, conserva o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Ao vencedor, falo-ei coluna no santuário do meu Deus, e daí jamais sairá. Gravarei também sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade do meu Deus, a Nova Jerusalém, que desce do céu, a vinda da parte do meu Deus, e o meu novo nome. Quem tem ouvido, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Palavra de Deus, palavra e fé. Amigos, amigas, precisamos resistir. Precisamos ser fiel até o fim. Precisamos acreditar até o fim. Porque a promessa de Deus está de pé. Vejamos que Ele sabe de tudo. Ele contempla as tuas obras. Ele contempla o teu sofrimento, a tua dor. Ele sabe que mesmo tendo pouca força, você ainda não negou a fé, não perdeu a fé. Amigos, amigas, o reino dos céus é tomado à força. Veja que o Senhor diz: conheço as tuas obras, tenho colocado diante de ti uma porta aberta e ninguém pode fechar. Quando o texto diz: tendo pouca força, não negaste a minha palavra, e não negaste o meu nome, sempre guardaste a minha lei. E aqueles que zombam, que brincam, que se declaram servos e não são, eles vão se prostrar aos teus pés, e eles saberão que eu te amo. Aqueles que se dizem judeus e não são, aqueles que são da sinagoga de Satanás. Vejamos, amigos, que Deus está contemplando tudo. Deus vê os falsos
cristões. Deus sabe quem são eles, os falsos profetas enganadores, aqueles que se introduzem no meio dos servos para tentar destruir, que zombam, que brincam, escarnecem. Mas eu quero dizer para você que está do outro lado, o reino de Deus virá para nós. E aqueles que não acreditam em você verão a palavra de Deus se cumprir. O reconhecimento do Pai. O galardão sendo entregue. Porque aqueles que são fiéis até o fim serão galardoados por Deus. Vejamos, amigos, que no capítulo 10, do capítulo 3 de Apocalipse, o Senhor diz: porque guardaste a minha palavra, e eu te guardarei no dia da provação. Esse dia vai acontecer. Uma provação tão grande que virá sobre todo o mundo inteiro. Deus vai provar os que habitam na terra. Isso vai acontecer, amigos. E isso vai acontecer. Quem for fiel até o fim, Deus vai guardar. Então não fique triste quando muitas coisas estão acontecendo. Deus conhece as tuas obras. Ele vê a tua fé. Ele sabe de tudo. Você sabia disso? Jesus sabe de tudo. Quando o Senhor diz: guardaste a palavra e não negaste o meu nome. Não negue a Deus. Continue nesse caminho. E as coisas gloriosas da parte de Deus vai acontecer na sua vida. Olha a promessa de Deus. Olha a promessa de Deus no versículo 11 do capítulo 3. Venho sem demora. Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. A palavra, amigo. Guarde a palavra. Fique com a palavra. Escolha Deus. Porque a coroa da salvação será entregue para ti. Bendito seja Deus. O reino dos céus é vindo sobre nós. Conheça as tuas obras. Deus conhece a sua vida. Ele sabe o que você está passando. Ele sabe das tuas fraquezas, dos teus deslizes. Mas Deus também sabe que você não vai perder a fé. Bendito seja Deus. Veja que no versículo 12 do capítulo 3, ele diz: ao que vencer? Quem vencer? Vencer o que, amigo? As lutas, a apostasia, as tentações. Ele diz: farei coluna no santuário do meu Deus. De lá nunca mais sairá. Gravarei também sobre ele o meu nome. O nome do meu Deus. O nome da cidade do meu Deus. A nova Jerusalém. Que desce do céu. Vinda da parte do meu Deus. E o meu novo nome. Uma promessa. Um atributo de Deus. É algo para os salvos. A fraqueza? Lógico que há. Há tentações? Sim. Há pelejas? Lógico que há. Mas você não pode se entregar. Resista. O reino dos céus é vindo. A promessa do Senhor está de pé para nós. Bendito seja Deus. No versículo 13 ele diz: aquele que tem ouvido, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Bendito seja Deus. Quando o texto diz: farei com que alguns que são da sinagoga de Satanás. Interessante, sim ou não? Daqueles que se declaram judeus e não são. Há muitos enganadores, amigos. Há muitos bajuladores. Há muitos que se acham que vão herdar a vida eterna. Há muitos que tentam servir a dois senhores. Ninguém pode servir a dois senhores. Ou há de amar um, ou há de odiar outro. Ou você serve a Deus, ou serve a Mamom. E desses zombadores, escarnecedores, muitos tagarelam,
zombam, julgam, desacreditam, escarnecem, até dos escolhidos. O Senhor está dizendo, eles vão ver, eles saberão que eu te amo. Olha que coisa maravilhosa. Ei, amigo, ei, amiga, Deus te ama. Deus nos ama. A palavra de Deus é clara e objetiva. Bendito seja Deus, porque guardaste a minha lei, a minha palavra. Deus está dizendo, te guardarei na hora da tentação, da provação, que há de vir sobre o mundo. Muita coisa vai acontecer, amigo. Muitas coisas vão acontecer. Mas aquele que tem a promessa, aquele que tem a palavra, aquele que não se afastou da fé, aquele que não deixou de crer na existência desse Deus, aquele que tem a graça cristocêntrica, a presença de Deus, bendito seja o nome dele. Muitas vezes fraco, desanimado, mas sem se prostrar aos pés do inimigo. Aqueles que continuam adoradores, aqueles que adoram o Pai em espírito e em verdade, Deus tem uma promessa. Glória a Deus. E ele diz, venho sem demora, guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Glória a Deus. Exaltado seja o nome do nosso Deus. Muitos dizem, ah, ele nunca vem. Mas ele vem, amigos. Creia nisso. Ah, eu não acredito. A fé não é de todos. Mas a promessa diz que ele vem. Como diz o profeta Ezequiel. Ele vem sobre os quatro cantos da terra. Como diz a palavra de Deus. E todo olho verá. Porque o Senhor vem buscar um povo seu especial, zeloso e de boas obras. Amigos, amigas, Deus está contemplando tudo. Deus vê o sofrimento dos justos. Deus vê os seus servos, fiéis e infiéis. Deus contempla o joio no meio do trigo. Mas o Senhor separa lá. O Senhor vai separá-los. O Senhor vai retirá-los. O dia da ceifa está chegando. Engrandecido seja Deus. Amigo, amiga, ouvinte, você que nos ouve agora, pela TV Ardendo em Chamas, pelas redes sociais, através da web, Deus tem um plano na sua vida. Ouvinte, você que nos ouve pelo celular, pelo tablet, pelos aplicativos, Deus tem um plano na sua vida. E a promessa está de pé. Está fraco? Está desanimado? Resista até o fim, porque a coroa da vida eterna é para você. Bendito seja Deus. E o Senhor te diz, conheça as tuas obras. Eis que pus diante de ti uma porta aberta, e ninguém pode fechar. Mesmo tendo pouca força, entretanto, guardaste a minha palavra, e não negaste ao meu nome. E farei com que aqueles que se dizem servos e não são, aqueles que se dizem judeus e não são, aqueles que habitam na sinagoga do diabo, de Satanás, farei com que eles vejam, contemplem e saibam que eu te amo. Palavra de Deus. É a palavra de Deus, amigos. Você crê? Diga graças a Deus. Bendito, bendito seja Deus. Novos céus e nova terra. A promessa divina, o atributo divino. O reino dos céus é para nós. Muitos serão provados, lapidados no fogo. Deus saberá quem é e quem não é fiel. Quem serve a Deus e quem não serve. Amigos, uma aprovação tão grande, vamos dizer assim, uma tempestade tão grande virá sobre o mundo inteiro, porque Deus vai provar os que habitam na terra.
Mas quem for fiel, olha a promessa. Quem for perseverante na palavra de Deus, o Senhor diz: eu te guardarei na hora da provação, que há de vir sobre o mundo inteiro, porque guardaste a minha palavra. A palavra da perseverança. Senhores e senhoras, servos de Deus, meus amados, Senhor, jovem, amigo, amiga, nada está perdido. Nada está perdido. Não deixe que a dor, que a tempestade, te afaste da presença de Deus. Deus tem algo na sua vida. Deus tem uma promessa na sua vida. O inimigo tem lutado, está lutando. Mas nós somos mais que vencedores. É o que diz a palavra de Deus. E a palavra de Deus é essa: conheça as tuas obras. E coloco diante de ti uma porta aberta. E que ninguém pode fechar. Tá vendo aí, amigos? O diabo está derrotado. Em nome de Jesus. O leão feroz não vai te tragar. Porque Deus está com você. Você ouviu isso? Deus está com você. Ei, você aí que está do outro lado. Deus está com você. Nessa tempestade, nessa decepção, nessa dor, persevere, persevere, porque a coroa da vida eterna é para você. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe a sua vida. Palavra de Deus, que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor resplandeça sobre ti o seu rosto e te dê uma gloriosa paz. Uma paz com Deus. Uma paz duradoura. Não a paz como o mundo dá. Mas uma paz com Deus. Uma paz de Cristo. Que Deus te abençoe. Curta, compartilhe, pregue conosco. Que o Espírito de Deus te dê as respostas que você está procurando. Mas escute, nada está perdido. Nada está perdido. Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Diz o Senhor, eis que venho sem demora. Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Que Deus abençoe as nossas vidas.